E dá só uma olhada onde que a gente vai preparar o almoço de hoje aqui. É um vídeo diferente aqui no canal da Maria Confeiteira. Quando eu não tô trabalhando, tô aqui fazendo a comida aqui no fogão a lenha. É uma comida diferente e é o que eu vou mostrar hoje pra vocês. Meu velho colocou aqui bastante lenha, né? Pra fazer aqui esse fogo. Eu vou usar aqui o forninho. Vou fazer aqui um peixe no fogão de lenha, um peixe assado. Vou usar o forninho, né, pessoal? E aqui vou aproveitar para fazer a minha comida também. Vou mostrar para vocês. É um vídeo diferente. Hoje tá friozinho, tá chovendo muito. E olha só, que vídeo lindo que eu trouxe hoje para vocês. Bora lá? Eu vou fazer esse peixe aqui recheado. Vou cozinhar o feijão, como eu falei para vocês. Já mostrei o fogão a lenha. E eu tinha temperado também aqui um pedaço de pernil. Pra mim, não vou gastar a lenha, tô assando só um peixe, né? Então, eu temperei aqui um pedacinho de pernil, uns 2 quilos aproximadamente. Já temperei ontem também com bastante limão, bastante alho e sal. E o colorau, que eu não deixo de usar, né? Que eu também vou assar lá e vou mostrar pra vocês, tá bom? É um vídeo diferente. A minha farofa aqui, que eu vou cortar ainda os ingredientes para vocês, eu vou fazer aqui no meu fogão comum de casa mesmo, porque eu tô com pressa, então eu quero assar aqui bem rapidinho, rechear ele para mim assar, tá bom? O meu feijão já está lá cozinhando no fogo, então agora eu vou mostrar a farofa para vocês que eu vou fazer aqui com o peixe que eu ganhei. E o peixe, o nome dele é pacu, tá? Eu tinha esquecido de falar para vocês. Aqui, tô começando pelo coentro, vou colocar aqui numa bacia, depois quando eu for fritando eu venho mostrando aí para vocês, tá? Pronto, aqui as minhas folhas de couve já estavam lavadas. E não tem mistério, eu corto aqui, ó, eu enrolo, corto no meio, depois eu coloco aqui, ó, uma por cima da outra. E como eu vou fazer a farofa, né,
Eu vou querer pedaços um pouquinho mais grossos e não assim compridinhos. Depois eu vou voltar picando ele bem pequenininho, para minha farofa ficar bem com os pedacinhos quadradinhos, tá? E não assim, como se eu fosse refogar. E o galo tá cantando lá fora, tá chovendo. Então hoje eu quis muito trazer aqui essa farofinha pra vocês com meu peixinho. É um vídeo diferente, tá? Não tô fazendo bolo, nem doce, nem salgados hoje. Quando eu não estou em casa trabalhando, eu tô aqui cozinhando. Eu fico pra lá, fico pra cá, igual eu falei pra vocês. Então os vídeos vão ser assim. Vida urbana, né? Como que chama? Rural e urbana? É, Tonho? É. É vida rural e urbana quando fica na cidade, no centro, assim? É, de vez em quando alguns vídeos aqui na zona rural pra vocês, tá? Aí depois que eu corto aqui, ó, que tá bem compridinho, então eu viro aqui, ó, e vou fazendo bastante picotes. Não existe uma maneira correta pra cozinhar, não, gente. Cozinhar é amor e carinho e cada um faz do jeito que gosta, né? Esse vídeo de hoje, ele é bem diferente, vocês vão amar. E se você gostar das minhas receitas, não esqueça, deixa seu like, se inscreve no canal. Aqui é um pouco de cada coisa, dicas do dia a dia, comida, tem de tudo um pouco. Pronto, depois que eu cortei, ó, esses pedacinhos aqui, eles ficam bem quadradinhos. Vai ficar uma farofa bem gostosa aí, simples, pra gente rechear esse peixe. Vou mostrar eu costurando ele. Vocês vão gostar muito. Pronto. Agora aqui eu tô colocando aqui numa bacia, porque depois eu vou usar. E aqui como eu vou usar pra fazer a minha couve, eu não vou nem precisar lavar aqui a minha tábua, tá? E pra farofa eu gosto de cortar pedaços grandes, pra quando a gente morder lá a farofa, a gente for comer a farofa, ela tá bem pedaçuda, os meus ingredientes, tá? Pronto, isso que eu vou deixar aqui do lado. Cebola também vou cortar em pedaços grandes, porque eu gosto muito de sentir os pedaços das coisas quando eu vou comer. Pronto. E é isso. Esse daqui eu vou até deixar aqui mesmo, que daqui a pouco eu vou... já vou fritar. Pronto. E como eu tô preparando aqui uma farofa, eu preciso de um pouquinho mais de gordura, olha só. Então eu coloquei aqui 1/4 xícara de óleo, aproximadamente aí umas 10 colheres de sopa, tá? Aí aqui eu já cortei aqui a couve, o coentro. Meu peixe ainda está aqui esperando a farofa para eu poder rechear, né? E eu já cortei aqui a cebola, o pimentão e o meu pernil também tá aqui, que eu vou aproveitar lá o mesmo fogo para assar tudo junto. E aqui, ó, enquanto meu óleo tá esquentando, eu vou fritar primeiro a cebola e o pimentão. Pra não fazer muito barulho aqui na cozinha, eu prefiro usar a colher de pau, tá? Já tá dourando bem aqui, ó. Pronto. Então eu vou cobrir aqui pra poder dar uma abafadinha pra não fazer muita sujeira aqui na minha cozinha. Pronto, vamos dar uma olhada? Ah, aqui já tá bem douradinho, ó. Tá vendo? Pra mim já tá no ponto, então o que que eu vou fazer? Vou pegar um caldinho pronto de galinha e vou colocar aqui dentro, tá? Mas é só pra dar um gostinho. Se você não pode ou não quer usar, coloca sal. Tô te mostrando aqui o meu temperinho, tá? Ó, agora eu vou dar uma misturada. Só pra ele dar uma dissolvida aqui, ó. Pronto, aí ó, dissolveu o meu temperinho, aí sim eu venho colocando a couve. Vou refogando.
o coentro ou a salsa que você quiser usar, porque eu vou usar o coentro, né, gente? Que a gente que é do norte gosta de coentro, então eu vou colocar por último, depois que eu desligar a farofa. Vou colocar aqui tudo, vou refogar. Pronto. Agora não tem mistério, é só você mexer aqui. Vou dar uma fritada nessa couve, né? Ela vai abafar aqui, vai ficar bem fritinha. Aí sim, que eu venho colocando ali um pedacinho de calabresa que sobrou de ontem, de um pastel que eu fiz, eu vou colocar aqui também. Vamos reciclar aí tudo que a gente tem. Fazer uma farofa aí bem gostosa pra vocês, tá? Enquanto isso, eu vou fechar aqui, né? Vou deixar aqui cozinhando. Agora, enquanto vai abafando aqui a minha couve, né? Fazer a farofa, eu vou dar uma olhada lá no feijão, porque já tá querendo fazer barulho. E vou dar... vou pegar uma linha ali pra poder costurar o nosso peixe na hora que a farofa estiver pronta, tá bom? Calma aí. Olha aqui, ó. Feijão já começou a fazer o barulhinho, ó. Olha que gostoso esse barulho, gente. Maravilha. E aqui o nosso foguinho. Nosso tempo chuvoso. Depois, mais pra frente, eu vou mostrando outras paisagens aí pra vocês. Senão o vídeo fica muito longo, olha só. Que gostoso, né? Uma chuvinha com esse barulho. Agora eu vou lá dar uma olhada na farofa. Pronto, que a minha farofa, deixa eu ver. Já tá bem fritinha. Não tô fazendo a comida toda no fogão de lenha, gente, porque como eu vou costurar o peixe aqui dentro, né? Meu esposo tá fazendo uma arrumação lá fora, então eu tô adiantando aqui, tô adiantando lá, porque eu sou dessas, eu fico pra lá e pra cá. Minha couve já está douradinha. Eu vou pegar aquela calabresa de ontem que eu tinha fritado para colocar no pastel e sobrou. Vou usar aqui também. Ó, é bem pouquinha, tá vendo? Então eu vou colocar aqui para poder usar. Não tem mistério, gente. É só mexer agora. Tá? A minha calabresa já estava fritinha com cebola e tudo. Então agora que tá nesse ponto aqui, ó, tá bem douradinha. Ó. Aí eu venho agora com a minha farinha de mandioca, farinha grossa, tá? Que é essa daqui que eu vou usar, ó. Vou iniciar aqui colocando um copo, mas aí eu vou dosando aí de acordo com a quantidade que eu quiser. Eu coloco um pouco, vou misturar. Se eu ver que ela ainda tá muito úmida, aí eu venho colocando mais, tá? Já vou mostrando aí pra vocês. Ó, já misturei bem misturadinha, ó. Tá ouvindo o barulhinho da minha panela lá fora, né? Então, agora eu vou colocar mais meio copo, aproximadamente. Não tem uma quantidade exata, tá? Tô fazendo aqui o que eu acho que vai caber dentro do peixe. Como ela ainda tá úmida, então tô colocando mais um pouquinho aí da farinha de mandioca. Repara se isso não vai ficar bom. Depois aqui no final eu vou dar uma experimentada e vou ajustar o sal, né? Como eu usei o temperinho pronto, ele já tem sal. Então eu preciso dosar aí depois pra ver se não vai faltar sal. Pronto. Aqui só mais um minutinho e já vai estar pronto, ó. Eu tô dando uma olhada. Não vou deixar ela tão seca para o meu peixe não ficar seco, né, gente? Então agora eu já posso desligar e colocar aqui as folhinhas de coentro. Ó. O coentro eu sempre gosto de colocar por último, eu não gosto... Ainda tinha uns pedacinhos de couve aqui junto que eu não vi, mas eu vou colocar assim mesmo. Agora eu vou misturar. Ó. Vou misturar e pronto. Vou desligar e agora eu vou te mostrar como que eu vou rechear o meu peixe. Gente, deixa eu te mostrar aqui a farofa. Eu tô só esperando ela dar uma pequena esfriada, né? Pra não colocar ela quente aqui dentro do meu peixe, ó. Quando ela estiver bem morninha, eu já venho usando aí pra te mostrar. O peixe tá aqui, como ele...
tá com bastante tempero, então eu vou colocar ele aqui dentro dessa forma aqui, pra eu poder rechear e costurar, tá? Primeiro eu vou colocar o pernil aqui, porque o peixe vai demorar mais um pouquinho, ainda vou costurar ele, então eu vou colocar o pernil aqui primeiro. Nem passei nada na forma, já vou colocar ele aqui assim mesmo. Ó, depois ele vai soltar uma gordurinha aqui, então eu só vou cobrir ele com papel alumínio, tá? E o temperinho aqui eu não vou perder, vou jogar tudo aqui por cima, pra ele pegar bem aqui. Apesar que desde ontem que ele tá aqui marinando, né? Pronto. Ó, peguei um pedaço aqui do alumínio, vou dobrar ele aqui no meio. Aqui o alumínio, vou dobrar em duas partes, aí eu vou colocar aqui por cima e vou te mostrar lá onde que eu vou colocar. Ó, tô aqui com meu pernil, trouxe lá de dentro agora o açaí, tá aqui fervendo uma aguinha, o feijão eu já tirei, tá, gente? Desculpa a bagunça, tô numa reforma aqui. Ó, a paisagem, que gostoso. Deixa eu te mostrar aqui dentro nosso foguinho ainda, e aqui o forninho. Vou colocar aqui, enquanto eu ajeito lá o peixe, eu vou deixar ele aqui assando, tá? E daqui a pouco a gente volta. Ó, que gostoso. Pronto, agora eu vou pegar aquela forma lá que eu te falei. Pega uma forma grande, mas é só pra não fazer bagunça aqui, tá, gente? Aí eu vou pegar meu peixe aqui, ó. Vou colocar ele aqui dentro. O molinho depois eu coloco na hora que eu for embrulhar. Aí pra mim não fazer muita bagunça, eu sempre faço isso, ó. Pode ver aqui que ele tá bem limpinho, tal. Que eu vou fazer? Eu vou costurar essa parte aqui e essa, e vou deixar aqui uma boca aberta aqui pra eu colocar toda a farofa, pra não fazer muita lambança, tá? Então eu peguei ali, ó, deixa eu te mostrar, deixa eu dar uma lavada aqui na minha mão. Peguei aqui, ó, eu tenho essa linha aqui, a linha de costura normal, tá, gente? Eu tenho essa agulha grande aqui, que eu gosto de costurar as coisas grossas assim com ela. Aí eu coloquei aqui, ó, eu fiz quatro, cortei em duas assim, comprido, pra fazer quatro, como que chama, meu pai? Quatro dobras. Tá vendo aqui, ó? Pra ficar bem boa aí. E mesmo assim, às vezes ainda estoura. Então, eu vou pegar aqui, ó. Quando eu falo pra vocês que cozinhar é amor e carinho, é por causa disso, gente. Não adianta você querer fazer sem gostar de cozinhar, que você vai trabalhar com raiva. Eu trabalho com maior felicidade do mundo, porque eu sou apaixonada por cozinhar, tá? Pronto, agora aqui, ó, vou pegar essa... Vou costurar primeiro essa parte aqui, ó. Ó. Vou segurar aqui bem forte, tá? Ó. Vou deixar aqui a parte de dentro. Vou colocar essa parte aqui pra dentro. Um pedacinho aqui dessa linha aqui eu vou... Depois eu vou cortar. Pronto. Deixa eu cortar esse pedacinho aqui, que eu não tô gostando dele aqui não, tá? Pronto. Pronto. Coloquei aqui a primeira perninha e agora não tem segredo. Aí eu vou continuar costurando aqui, dei uma pausa porque tinha uma pessoa que me atrapalhou. Pronto, ó, vou fazer uma costura aqui. Não muito na ponta porque senão vai soltar, né? Não sou muito boa na costura não, gente, tá? Tanto é que eu sou cozinheira. Costuro na marra, porque não tem outro jeito. Então, vou fechar aqui bem fechadinho. Ó. Ó, eu vou passar aqui uma costurada toda aqui. E aqui, vou deixar essa parte aqui aberta, tá? Para o nosso vídeo não ficar muito grande. Eu vou passar uma vez, depois eu passo outra costura. E depois eu venho mostrando aí pra vocês a hora que eu for rechear, tá bom? Porque senão nosso vídeo vai ficar aí muito enjoado, um vídeo muito grande.
Pessoal, e agora já se prepara aí para você ver a minha costura de $500.000. Porque, gente, sem brincadeira, eu amo cozinhar, mas costurar não é comigo não. Repara. Menina, mas o importante é que eu costurei. Isso é que é o importante, né? Tirando o chapéu aí para todas as costureiras, porque não é fácil costurar não, gente. Meu Deus. Eu preferia ter feito aqui umas 500 coxinhas e ter costurado esse peixe. Mas, enfim, voltando aqui ao nosso peixe. Pronto, eu fechei aqui. Vou deixar essa parte aqui, ó, para eu colocar aqui a minha farofa. E é assim mesmo, gente. Vou deixar aqui do ladinho, vou virar aqui. Pra eu colocar a farofa aqui do lado. Aqui, ó. Mostrar pra vocês aí. Vou só dar uma lavada aqui na minha mão. Porque é assim, cozinheira lava a mão 50 vezes por dia, né? Olha aqui a minha farofa. Que coisa linda. Deu bastante, né? Depois sobrar aí a gente come aí com alguma outra coisa. Com comida mesmo. Agora aqui, ó, não tem mistério. Deixa eu pegar essa colher aqui que eu achei melhor. Aí dá pra enfiar bem colocando lá pro fundo, né? Ó. Colocando assim na lateral. Depois eu vou dando umas batidas aqui pra ele descer. Aqui, pessoal, eu não vou colocar mais porque senão vai ficar ruim pra fechar, tá vendo, ó? O meu peixe, ele já tá todo cheinho de recheio. Aqui eu fiz alguns picotes aqui com a faca pro meu tempero entrar bastante aqui nele, ó. Vendo? E é isso. Agora eu vou costurar essa parte aqui e já te mostro. Vou fazer uma costura bem grande aqui na parte inicial e depois eu venho aí passando uma segunda camada de linha. Ó. Por essa parte. E essa, o importante não tem a maneira certa aí para você costurar. O importante é você proteger aí o seu recheio e pronto, tá? Nada disso importa. O importante é que eu quis muito mostrar hoje o meu vídeo aqui, no meu recanto aqui do descanso, para mostrar para vocês aí um vídeo diferente. Espero que vocês estejam gostando deste vídeo, porque se vocês gostam, deixe seu like, se inscreve, compartilhe. Se tiver bastante visualização, eu venho fazendo outros aí, tá? Ó, pronto. Eu fiz essa primeira camada aqui da linha. Deu uma segurada. Agora eu vou passar outra camada e já volto mostrando pra vocês. Pronto, gente. Agora que eu costurei aqui a parte de cima, ó. Aqui eu não fechei não, porque aqui tem só o filezinho do peixe, né? Carne. Então, não precisou. Daí eu fechei aqui, ó, tá bem fechadinho, tal. Olha que lindeza. Nossa, tá bem pesadinho, meu peixe. Essa parte aqui eu vou descartar, que é a sujeira aí da farofa e tudo, né? Vou colocar pra cá. Daí eu peguei aqui uma bacia, ó. Vou pegar uma bacia aí, vou colocar o alumínio aqui por cima. Vou colocar o meu peixe aqui, mas é só pra escorar aqui, tá? O meu peixe, pra não fugir aqui. O meu temperinho que eu peguei daquela hora lá, eu guardei, né? Que eu tinha temperado ele aqui, ó. Aí eu vou jogar esse molhinho aqui pra não dispensar nada, né? Vou jogar aqui e vou jogar aqui do outro lado também. Vou virar ele aqui. Vou jogar aqui dentro. Por isso que eu gosto de fazer esses picotezinhos aí pra aproveitar todo o temperinho. O alho. Não vou perder nada, gente. Sabe aquela pessoa que recicla tudo nessa vida? É a Maria Confeiteira, tá? Ó, pronto. Agora eu vou dar uma lavada aqui na minha mão, que é só pra eu poder pegar aqui o alumínio. Ó, vou fechar ele aqui e vou fechar ele aqui assim, bem bonitinho. Agora eu vou pegar aqui a mesma forminha, essa daqui que eu tava usando, eu vou lavar ela e vou colocar ele aqui dentro. Já lavei a forminha. Aí eu vou colocar aqui assim, ó. Vou sair daqui. Aí eu vou pegar o meu peixe. Aqui. Tá com aquele monte de temperinho. Olha só. Que lindo, ó. Aí eu vou deixar ele aqui assim.
E vou cobrir toda essa parte. Depois eu venho te mostrando aí. Vou levar ele pra sala agora junto com o pernil. Tá escurecendo. Vou ver se eu consigo mostrar o quintal ali pra vocês um pouco, tá? Pronto. Vou levar lá agora no meu forno a lenha aqui do quintal pra assar juntamente com o pernil, tá? Vamos lá? Ó, já coloquei aí o pernil, coloquei mais pra baixo e coloquei aqui o meu peixe na parte de cima. É 5 horas da tarde agora, mas a gente vai jantar, tá bom? Aí depois eu te mostro, vou dar um tour aqui no meu quintal pra mostrar um pouquinho aqui pra vocês quanto a chuva deu uma maneirada. Volto já. Tem esse pé de ameixa aqui, tem outras frutas que eu já mostrei pra vocês aí nas gravações dos vídeos. Aí tem ali o pé de... esqueci o nome agora. De cereja, vou mostrar pra vocês. E maracujá. Olha lá o pé de maracujá. Só que ele já deu uma vez, agora tá saindo umas florzinhas aí. Vamos ver aí o que, que vai ter pra gente, né? E vou ali agora te mostrar outra coisa. Ai, eu tinha esquecido de mostrar aqui pra vocês, meus amores, o feijão. Olha só. Tá quase pronto. Agora eu vou colocar uma aguinha aí, temperar e depois a gente vai jantar aí mais tarde. Vou continuar aqui mostrando o restante aqui da paisagem linda aqui pra vocês. E aqui é assim, gente, eu não posso sair no quintal que os filhotinhos ficam tudo chorando aqui, ó, querendo comer, ó. Cadê neném de mamãe? Tem o seu pincelzinho aqui, da Maria. Olha que coisa bonita. Agora eu te mostrar aqui um pouco das galinhas. Onde elas estão. Tá chovendo aqui, ó. Deixa eu te mostrar aqui a paisagem aqui. Olha só como é linda aqui, gente. Uma hora eu vou mostrar aqui também pra vocês outras coisas que tem aqui. Então, as riquezas da natureza, né? Presente de Deus. Ah, olha elas aqui, ó. Ó, joguei um negocinho aqui, ó. Olha o meu galo onça. Como ele é lindo, gente. Ele é igualzinho uma onça, ó. Já viram um galo desse? Eu sou neném de mamãe também. Olha que coisinha linda, gente. É o galo mais lindo que vocês vão ver na sua vida. Eu jogo um negocinho aqui, ó. Elas vão correndo aí pra ficar perto de mim. Eu fico o dia inteiro alimentando eles aí, por isso que eles só ficam atrás de mim. As plantas, que coisa mais linda. E vou ali mostrar, ó, o pezinho de pitanga pequenininho que tá ali, peraí. E olha essa planta aqui, que linda, gente. Olha, lindo, né? Espero que vocês tenham gostado aí do meu vídeo de hoje, mostrando aqui a natureza. É onde eu fico aí quando eu não tô trabalhando. É um lugar que Deus me deu, então vou fazer vídeos aí pra vocês de vez em quando. Bora ali no pé de pitanga. Pronto. Olha, meus bichinhos atrás de mim de novo. Menino, deixa eu mostrar pra vocês aqui dentro do pé de pitanga, né, gente? Tem que ver se não tem cobra, porque sítio é fogo. Tem que estar sempre de olho. Olha ali, ó, as pitanguinhas. Olha só que lindeza. Tô só esperando o pé carregar um pouco para poder fazer aí alguma receita para vocês com pitanga. Já fiz receitas aqui com jaca, com cereja, né? Tudo que aparece na minha frente, com banana. E é isso aí. Pronto, deixa eu te mostrar mais um pouco. Opa! Do meu galo onça. Eu sou apaixonada por esse galo, gente. Olha que coisinha linda. Deixa eu mostrar ele mais pertinho pra vocês verem a parte de baixo. Pronto, agora, um outro dia aí, quando tiver um solzinho, eu volto mostrando aí pra vocês mais riquezas da natureza aqui no paraíso, no meu refúgio. Daqui a pouco vem mostrar o meu peixe. Enquanto ele tá assando lá no fogão a lenha. Chuvinha boa, que Deus mandou. E é isso aí, gente. Vou dar uma olhada aqui, ver como que tá o meu feijão, né, pessoal? Vou mostrar pra vocês. Deu uma clareada aqui, que já tá escurecendo. Então eu vou pegar aqui, vou ver o feijão, como é que ele tá.
Tirei ele aqui do fogo. Gente, não é fácil, eu não tô muito craque em lidar assim com fogão de lenha, mas eu quis muito mostrar pra vocês esse vídeo de hoje, tá? Deixa eu te mostrar aqui o feijãozinho. Ele já tá bem cozido. E os grãos estão todos inteiros, então eu vou fazer um temperinho aqui. Mas não vai dar nem pra te mostrar, gente, esse vídeo fica muito grande, tá? E olha só. O meu peixe tá aqui continuando assando. E olha só que chuvinha boa aqui no pé de amora. Que fica bem, bem aqui de frente do fogão, tá bom? E olha ali, ó. As folhinhas de couve. As formigas vieram essa noite. Ixi, comeram algumas folhas. Então ele tá meio peladinho aí. E se a princesinha, eu tô esperando aqui, mamãe, pra mim comer um pedacinho. Né, neném? Olha, gente, coisinha linda. Tá aqui esperando, ó, vigiando, tá? Que ela é doida pra comer um pedacinho também, não é só eu, não. Né, mamãezinha? Depois de mamãe vai dar um pedacinho pro neném de mamãe. É assim, gente. Agora eu resolvi aqui fazer um pouco de arroz, tá? Ó. Fazer um pouco de arroz. E o fogo aqui tá estralando, gente. Olha só. Que coisa linda, ó. Gente do céu. Gostoso demais, né? Olha. Enquanto isso, vou fazer o arroz aqui para mostrar para vocês. Já tá escurecendo, olha. E chovendo. Vou mostrar ali também. Ó. Eu vou fazer o arroz, tá chovendo, tá escurecendo e mais tarde pode ser que já esteja à noite. Aí eu venho mostrando aí o meu peixe para vocês, viu? Ó, eu fritei aqui 2 dentes de alho, 2 colheres de sopa de óleo, que eu sempre coloco 1 colher de sopa para cada dente de alho, né? E agora o meu arroz. Tô usando aqui 1 copo de 300 ml. Olha o fogo, gente. Menino. E vou aqui misturando, dando uma fritadinha nesse arroz. Daqui a pouco eu coloco a água quente. Tá muita fumaça aqui. E eu venho mostrando aí para vocês. Coloquei mais um pouco de arroz, que eu achei que fosse muito pouco. E agora vou colocar a água quente aqui, tá? Vou abafar e deixar aqui cozinhando. Enquanto eu vou temperar aqui o feijão, vou me organizar aqui. Eu vou te mostrar o arroz que eu fiz aqui no fogão a lenha. Olha só. Como ele ficou soltinho. Quando ele tava quase cozido, aí eu tirei aqui do fogo e coloquei aqui fora. Mas olha só como ele tá soltinho. Ó, o meu peixe tá demorando um pouquinho pra assar, então eu não contente, porque eu não fiz nenhuma sobremesa aí pra mostrar pra vocês. Eu vou fazer um bolo mole de coco e vou assar aqui no meu fogão a lenha também pra mostrar pra vocês, tá? Bora lá? Eu peguei uma forma grande que eu tenho aqui. Ela tem 28 centímetros por 10 de altura. Eu peguei aqui, ó, 1 xícara de açúcar, ó. Não tem nada. Só açúcar. E eu vou colocar ela aqui no fogo. Vou fazer um caramelo aí bem durinho, porque o bolo que eu vou fazer é de coco. Então eu vou colocar esse caramelo aqui pra derreter. Aqui. E enquanto isso eu vou bater aqui a minha massa do bolo, tá? Ó, o meu bolo ele é de 4 leites, então eu vou colocar aqui 1 litro de leite, 1 garrafinha de leite de coco de 200 ml, 1 caixinha de leite condensado de 395 gramas e 1 creme de leite de 200 gramas, tá? Como eu prefiro um doce mais docinho do que o normal, porque o pessoal aqui ama coisinhas mais doces, então eu vou colocar 1/2 xícara de açúcar, tá? Mas se você não quer, não coloque. 5 ovos, porque eu geralmente eu uso 4. Como ele estava muito pequeno, eu coloquei 5. E aqui, 2 xícaras de 240 ml, dessa aqui, ó. De farinha de trigo, tá? E não tem mistério, essa receita não vai fermento. Ele é um bolo mole de coco que eu sempre faço aqui, o pessoal adora.
E para bater é só eu colocar todos os ingredientes aqui no liquidificador. Como ele não tem mistério nenhum, é só você colocar tudo de uma vez aqui no liquidificador. Colocou, bateu, tá pronto. Eu vou bater ele primeiro para depois eu vigiar aqui o meu açúcar, que eu estou fazendo ali uma calda de pudim para colocar o meu bolo. Aproveitar também ali, né, gente, que o fogão de lenha tá aceso. Não vou nem gastar gás hoje. Ainda vou te mostrar aqui essas receitas lindas e maravilhosas. O meu vídeo de hoje é passando uma tarde com a Maria Confeiteira aqui. Um vídeo diferente. Hoje é minha folga. Folga assim, entre aspas, né? Porque eu não descanso nem dia da minha folga. Mostrando aí essas receitas maravilhosas para vocês. Se você achar que é muito, faz meia receita, tá, pessoal? Eu já gosto de fazer bastante, que eu não sei fazer nada pouco, então eu já faço logo aí bastante. Aí vou colocar aqui o leite todo de uma vez, ó. Se o seu liquidificador é pequeno, aí você bate de duas vezes, tá? Bate metade, depois bate a outra metade. Pronto. Não vai fermento, não vai nada aqui. Ó, aqui eu não perco nada, então eu vou colocar um pouquinho de água aqui dentro pra colocar aqui o leite, tá? Mas eu vou colocar água, bem pouquinho, só pra eu não perder aqui esse restinho. Pronto, meus ingredientes estão todos aqui dentro. Agora eu vou bater por pelo menos uns 2 minutinhos, tá? E enquanto eu tô batendo a minha receita, eu peguei aqui, ó, já liguei aqui o fogo pra derreter aqui a minha calda e fazer aquele caramelo. Uma cobertura aí pro meu bolo de coco. Gente, eu sou apaixonada por bolo de coco. Vocês não imaginam. Agora eu vou desligar aqui o liquidificador, ó. Já tá bem misturado. Ó, bastante mesmo. Então eu vou desligar, já desliguei. E vou vigiar aqui agora a minha calda, ó. Pra ela não queimar. Quando ela estiver bem douradinha, como eu usei aí uma xícara de açúcar, vou colocar meia xícara de água, tá? Tem que vigiar aqui. Se quiser colocar já água quente, pode colocar, não tem problema. O meu açúcar já derreteu totalmente. Você também pode fazer numa outra panela separada e depois colocar aqui. Para mim não fazer muita sujeira hoje, eu fiz aqui mesmo. Agora que eu derreti todo o açúcar, eu venho aí com a meia xícara de água, tá? Ó. Agora eu vou deixar apurar. Ó. Quando esse açúcar aqui todo tiver dissolvido, aí eu venho colocando aí o coco. Que é pra fazer aí todo o charme no meu bolo, porque eu amo decorar as minhas receitas, vocês sabem. Tá? Vou deixar aqui. A minha calda tá quase pronta, ó. Pode ver aqui que o açúcar já derreteu aqui totalmente. Só que agora eu vou esperar ela engrossar, porque eu quero uma calda bem durinha para grudar aqui nas laterais da minha forma. Então agora eu vou vigiar e vou deixar ela bem grossinha, tá? Tô fazendo o teste aqui nela assim, ó. Colocando um pouco aqui nas laterais da forma. Porque se ela grudar aqui, ó, e demorar para escorrer, então esse aqui é o ponto que eu quero, porque eu vou grudar o coco aqui nessa calda, tá? Eu vou desligar e vou esperar ela dar uma pequena mornada aqui antes de colocar o coco e já te mostro. E olha como essa massa, ela é bem líquida mesmo, tá? Pode ver que eu até usei mais açúcar porque é bastante leite. É o que eu usei aí. Deixa aqui do ladinho. E olha só como que eu vou fazer com essa calda. Vou pegar um paninho para eu não me queimar, né? E vou sujando aqui todo o cone aqui da minha forma. Eu deixo ele todo com essa calda. E essa quantidade de calda é o suficiente para esse tamanho de forma, tá? Ó, dá uma olhada.
Agora sim, eu venho colocando aqui 50 gramas de coco. Eu gosto de usar o coco flocos. Ai, coloquei aqui pra trás aqui, que não tava dando pra vocês verem. Esse daqui eu vou usar. Vou colocar aproximadamente 50 gramas, tá? Que é só pra dar um charme aí. Como a minha massa é de coco, ela tá bem lisinha. Eu podia ter colocado dentro também se eu quisesse, mas eu quis fazer apenas pelo lado de fora aí com calda de coco. Meu coco vai ficar todo aí na parte do fundo. Vou despejar toda a minha massa. Aqui, ó. Bem devagarzinho. Pessoal, se você gostou desse meu vídeo de hoje, deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificações para toda vez que eu fizer um vídeo, vai chegar até vocês. É um enorme carinho poder fazer um vídeo aqui para mostrar para vocês um pouco aí da minha rotina aí, do meu dia a dia. Eu fiquei muito feliz, tá? E eu vou assar aqui já no meu forno lá fora, lá no forno a lenha, para mostrar para vocês aí um bolo mole de coco. Tem que cortar ele bem frio, tá? E essa receita dá certinho para esse tamanho de forma aqui que eu tenho, que é de 28 por 10. Por isso que eu sempre uso 1 litro de leite aí, tá? Pronto, ó. Não sobrou nada. E para assar, como ele não tem fermento, né? Eu coloco aqui um pedaço de papel alumínio na parte de cima para poder levar ele para assar. E depois eu volto aí com o resultado mais tarde para vocês, tá? Pessoal, já tá à noite aqui, ó. O fogo ainda tá aceso e eu acabei de tirar o peixe aqui para te mostrar. Olha só que peixe lindo. Já tá bem assadinho. Mas eu só vou te mostrar depois quando eu for comer junto com o pernil. Porque o pernil e o bolo ainda tá assando, viu? Olha que lindeza. E a chuvinha continua. O pernil eu tirei, ó. Eu tirei o alumínio pra ele dar uma dourada aí mais rápida, né? Porque já tá tarde. E o meu bolo de coco, deixa eu te mostrar. Olha como ele tá bem douradinho, ó. Eu posso colocar esse alumínio, mas depois eu vou tirar e vou te mostrar. Já tá quase pronto, viu? Ó, o bolo já tá pronto. Deixei ele dourar só mais um pouquinho, ó. Agora eu vou pegar ele aqui. Eu vou pegar ele e vou colocar aqui pra te mostrar. Aí eu vou colocar ele bem aqui. Ai. Olha só que lindo. Vou abrir aqui para te mostrar. Nossa, ele dourou bastante. Olha que lindo. Vocês viram? Eu não assei no banho-maria. É um assado assim normal de bolo mesmo, tá? Ó, depois quando ele esfriar, aí eu venho mostrando. Olha, tá bem fofinho. Quando ele esfriar, que eu virar, tiver bem frio mesmo, aí que eu vou mostrar pra vocês o meu bolo mole. Vou tirar aqui, depois eu vou tirar uma foto dele aí. Grudou aqui um pouquinho. Pronto. Pessoal, chegamos aqui na parte final do vídeo, onde eu quis muito trazer pra vocês receitas aqui feitas no fogão a lenha. Espero que vocês tenham gostado. Foram 6 pratos aí, se não me engano. Mas foi com o maior amor e carinho, a primeira vez aqui que eu abri o espaço da minha casa aqui para mostrar para vocês o que eu faço quando eu estou aqui num dia de folga, né? E eu amo cozinhar, então é por isso que eu trouxe essas receitas hoje para vocês. E agora eu vou te mostrar o que foi que eu fiz, o resultado. Mas depois vou tirar uma foto aqui do bolo ainda, mostrar um pedacinho aqui para vocês, porque ele ainda tá quente, eu gosto de desenformar ele frio. E vou colocar o pernil um pouquinho mais lá pra dourar, mas depois eu vou jantar o meu peixe, vou cortar o meio e vou te mostrar também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, um beijo e até o próximo vídeo. Se vocês gostarem deste conteúdo, do que eu faço nas minhas horas vagas aí,
Me escreve aí nos comentários que depois eu trago outros vídeos aí para vocês. Deixem seus likes, se inscrevam caso você ainda não for inscrito no meu canal. Aqui eu te ensino um pouco de bolos, doces e salgados. E você que não me conhece, eu sou a Maria Confeiteira. Obrigado, meus amores, e até a próxima. Beijos. E agora dá só uma olhada aqui no peixe que eu fiz aí o recheio. E mostrei para vocês. Aqui a gente deu uma experimentada aí para ver se estava bom, né? O meu recheio de couve com farinha de mandioca ficou sensacional. O pernil também deu uma cortada aqui para experimentar, ver se estava bom o tempero. O meu bolo de coco, o meu bolo mole, que é o meu preferido. Façam na casa de vocês, vocês vão amar. E olha só aqui o feijãozinho, também que eu cozinhei lá no fogão a lenha. Que maravilha! Cozinhei logo 1 quilo, né? Que aí eu congelo e guardo aí para comer durante a semana. O arroz ficou bem soltinho e ainda sobrou aqui um pouco da farofa que eu coloquei no peixe. Uma farofa bem fácil, barata, gostosa. Que eu também te ensinei aqui no meu canal. Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Agora, ó, uma coisa que ninguém te conta aí quando você vai cozinhar no fogão a lenha. É que a sua panela vai ficar preta assim, né, gente? Depois a gente dá um jeito aí com Bombril para lavar tudo isso daqui. Meus amores, foi um prazer mostrar os pratos que eu fiz hoje aqui no meu fogão de lenha. Um domingo bonito, gostoso, chuvoso, que eu trouxe para vocês. Agora eu vou cortar o peixe e te mostrar como esse peixe ficou a coisa mais linda, pessoal. Dá só uma olhada. Eu tô apaixonada pelo peixe, gente. Ficou a coisa mais linda. E dá só uma olhada no bolo. Que eu desenformei ele ainda morno, porque eu tô morrendo de vontade de comer. Quebrou um pedacinho ali. Eu tô jogando um pouquinho de coco aqui pra disfarçar, né, gente? Mas eu vou comer ele hoje mesmo. Não dá tempo de esperar, porque tá um cheiro que eu não tô me aguentando. Agora eu vou colocar só um pouquinho do coco aqui. Pronto. Olha só. Que bolo mole de coco lindo que vocês aprenderam hoje aqui, que eu assei no forno aqui do meu fogão a lenha. Vou cortar um pedaço para te mostrar a parte de dentro. Agora me fala se você não vai fazer esse bolo aí na sua casa. Meu Deus. Mm.